Fala galera, beleza? Aqui é o Maurício do canal Diversificando e eu vou trazer aqui para vocês um novo conteúdo aqui no canal que vai ser a respeito de YouTube. Eu vou ensinar aqui para vocês algumas coisas que eu faço aqui no YouTube, né, que eu aprendi com o tempo. Eu já tenho cerca de 5 anos do meu canal, mas de YouTube mesmo tenho mais de 14 anos. Hoje aqui eu vou ensinar para vocês uma coisa bem simples, né, mas que talvez alguém não saiba, né, que é como criar uma conta no YouTube. Primeiramente vocês vão vir aqui no Google, né, vocês vão ter que criar uma conta no Gmail. Vocês vão vir aqui, adicionar uma. Vamos vir aqui, ó, em criar conta para mim. Pegar o nome aqui, meu canal. Como a gente viu lá, né? Meu novo canal já existe. Porque ele deu o login, então consequentemente. Ah, até então não deu nenhum problema aqui, né? Deixa eu ver. Queria ver se tem esse e-mail. Eu acho que sim. Vamos criar aqui uma senha agora. Eu prefiro uma senha forte, né? Vamos ver se passou. Não, já tem. Vamos botar meu novo canal 1.0. Também não tem. Tá, bora pensar aqui 007. A gente não vai ter que se ligar muito no e-mail, porque o e-mail é algo tão importante. Vou botar aqui minha data de nascimento. Gênero, masculino. Meio de recuperação, né? Não tenho interesse. Vou prosseguir. Aqui são algumas orientações, né? Vem aqui em Concorde e pronto. Você criou seu e-mail do Gmail. Agora a gente vai ver aqui no e-mail. Ver se está tudo certo. Aqui tem nenhum problema. Pronto, terminamos de criar o nosso Gmail. Agora a gente vem bem aqui nesses pontos onde está o Google App. Vem aqui em YouTube. A gente vai abrir aqui agora e vai ver o nosso novo canal. Eu vou trocar aqui, né, que eu estou diversificando, alternar a conta e adicionar a conta. Tem que ver aqui nos milhares de e-mails que tem aqui, né? Tem aqui meu novo canal 007. Pronto. A gente vai vir aqui fazer login. E ainda não conseguimos entrar. De novo, vou alternar a conta. Vamos aqui em meu canal. E finalmente conseguimos entrar. Vai vir crie um canal. Vamos clicar aqui no ícone bem no superior esquerdo, no superior direito, desculpa. Vamos clicar e vamos criar um canal. Sua jornada como criador de conteúdo começa agora. Aí vai ter os primeiros passos, tudinho, né? É, usar seu nome, usar um nome personalizado. Deixa eu ver aqui. Adicione o nome do canal. Pensar aqui é alguma coisa talvez a ver. Tá, YouTube Academy. YouTube é a academia de YouTube, né, praticamente. Se a tradução estiver correta, né, não sou muito bom do inglês, mas a intenção é criar uns vídeos, né? Acho que vou botar tanto aqui quanto no meu canal. Tá pedindo uma foto aqui, algumas coisas que eu não vou querer fazer isso agora, né? Pelo que eu tô vendo, ele tá pedindo. Eu vou botar aqui a logo do Diversificando, que é o meu canal. Eu vou só botei para passar aqui, né? Vamos fazer logo essa parte, para criar o canal e finalizar o vídeo. Quem sabe fazer vídeo futuro aí, se vocês tiverem ter curiosidade de algum outro vídeo, vocês podem estar me pedindo que eu posso estar fazendo aqui. E pronto, tá criado aqui o canal. Aqui ele vai dar a opção de personalizar o canal, YouTube Studio, que é onde a gente vai criar os vídeos.
que vai configurar, né, a descrição do vídeo, as tags, a thumbnail. Eu vou parar por aqui. Eu vou futuramente fazer mais vídeos pra cá e vou estar postando pra vocês, beleza? Até o próximo vídeo, valeu!